Pessoal, Cristian Andrade aqui, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui na recepção da Zenit Negócios Imobiliários, onde irei apresentar um imóvel vizinho nosso aqui no edifício comercial que estava disponível para locação, mas já fiquei sabendo recentemente que esse contrato já foi assinado, então o imóvel já está alugado, pessoal. Mas eu irei apresentá-lo mesmo assim, para vocês darem uma olhada nesse escritório vizinho aqui da Zenit, um escritório muito bacana. Mas antes de eu apresentar esse imóvel para vocês, vou filmar um pouquinho aqui do hall de entrada desse edifício. Nós ficamos aqui no primeiro andar, sobre as lojas, tá? Com entrada aqui na rua Cônego Demétrio, tá bem? Subindo aqui os lances de escada, ao lado direito você tem o escritório da Zenit Negócios Imobiliários. E do lado esquerdo, que eu acabei de entrar, esse imóvel que estava disponível para locação. Entrando aqui, pessoal, só vou fechar a porta um minutinho. Pronto. Ok. Pessoal, recepção em L, tá? Piso estilo cerâmico no chão, uma cor que imita madeira, tá? Filmando aí para vocês. O imóvel recém-reformado, pessoal. Novinho, pinturas novas. Só filmando aqui a área externa, rua 15 de novembro, logo ali aos fundos Banco Bradesco. Então, uma excelente localização, né, pessoal? E retomando o que eu estava falando sobre o imóvel. Imóvel recém-reformado, com pinturas novas, acabamento impecável, elétrica e hidráulica também, é tudo novo, tá, pessoal? E esse imóvel, por mais que ele tenha essa similaridade, antigamente ele já foi um imóvel residencial, ele tem uma quantidade de tomadas aí que vocês podem ver, tá? Para suprir as necessidades atuais, a parte de elétrica também já foi passada, já para ar-condicionado, tá bem? Então é um imóvel novinho. Entrando aqui no refeitório desse imóvel, piso porcelanato nessa parte, pessoal. Estilo cimento queimado, azulejos cerâmicos até o teto, tá bem? Um imóvel muito bem iluminado, um imóvel muito bem arejado, tá? Esse espaço aqui de refeitório contribui bastante aí para a sua empresa, para os seus funcionários. Podem usufruir desse espaço aqui nos horários de almoço. Então você pode estar adaptando ele aí, colocando geladeira, fogão, mesa, tá? A pia aqui também novinha, pessoal, também em granito, duas torneiras. E outra coisa que eu gosto de deixar bem claro, pessoal, louças e materiais de excelente qualidade, tá? Então, isso aqui vocês vão ter aí uma usabilidade muito longa, né? Aqui nós temos a área de serviço, tá? Similar à cozinha, azulejo até o teto, porcelanato, estilo cimento queimado no chão, tá bem? Tudo muito novinho, tudo muito bem acabado. Vocês podem observar no vídeo. E logo aqui na frente nós temos um janelão estilo blindex, né, que vai contribuir também aí para a iluminação dessa área, deste cômodo, tá bem, pessoal? Iluminação e ventilação, óbvio. E aqui nós temos o primeiro banheiro. Esse banheiro fica aqui na área externa, pode ser utilizado para funcionários também, né, se vocês preferirem. Aqui a pia em granito também, cuba em cerâmica de excelente qualidade, acabamento similar a cozinha e o cômodo da área de serviço que eu acabei de mostrar para vocês, tá bem? Bacana. Então essa parte aqui, pessoal, é uma área complementar aí para o seu ramo de atividade, não tenha dúvida disso. E retornando aqui pela recepção, perdão, nós vamos entrar nesse corredor e aqui eu chego na primeira sala, tá? Olha que sala fantástica, uma sala ampla. Também tudo muito novinho, pessoal, não vou ficar enfatizando. Aqui nós temos um janelão, ó, eu vou abrir para vocês agora.
Tá aqui. Rua 15 de novembro. Excelente localização. O dia hoje tá fantástico. Excelente localização. Olhando aqui ao lado contrário, lá nos fundos, pessoal, aqueles dois pontinhos ao centro do vídeo ali, Praça da Matriz, Basílica Nossa Senhora de Conceição, tá? Então você está numa das principais ruas do comércio aqui de Tatuí, uma das principais ruas do centro e uma das principais ruas da cidade, tá? Então é um local muito bem conhecido. Então essa localização para vocês é privilegiada, é primordial para qualquer empresa. Então aqui você tem essa primeira sala. Eu vou filmar só os pisos, só para vocês darem uma olhada, que é similar ao da recepção, tá? Então deixo aí para vocês. Conforme eu falei, eu não vou ficar enfatizando o acabamento, porque o acabamento é novo, é fantástico. E saindo, pessoal, aqui dessa sala, nós chegamos aqui ao banheiro da parte comum, né? Vamos pôr dessa forma, da parte principal aqui do imóvel. Esse banheiro, gigantesco, gigantesco, amplo, cuba, pia em granito, materiais de excelente qualidade, tem o box ali aos fundos que vocês puderam observar. Só vou fazer uma visão aqui do outro lado do banheiro. Enfim, fantástico. Tudo muito novo, tudo muito bonito. E pessoal, como eu estava falando anteriormente, já foi alugado para um escritório. Escritório de contabilidade e é de um amigo particular também. Espero que eles tenham muito sucesso aqui nesse ambiente, nesse novo ambiente, que eu tenho certeza que vai ser muito útil, muito confortável para a atividade de todos eles. Vou abrir essa outra janela aqui. Só um minuto, pessoal, que eu estou apanhando para abrir a outra. Isso, perfeito. Olha que iluminação, pessoal. Muito boa, né? Uma iluminação excelente. Pessoal, esse imóvel, ele foi alugado, mas ele estava disponível para locação no escritório da Zenit Negócios Imobiliários. Pessoal, se vocês ainda não são inscritos no canal, inscrevam-se, ative o sininho, deixe seu like, para que você possa receber mais vídeos como esse aqui que você está vendo hoje, tá? Gostou do imóvel? Tem alguma dúvida? Deixe o seu comentário, não hesite, nós teremos o imenso prazer em atendê-los, tá bem? Pessoal, por hoje é só, esse foi o imóvel, espero que vocês tenham gostado. Infelizmente vocês perderam a oportunidade de alugar, mas tenho certeza que em outros momentos nós apresentaremos mais imóveis como esse. Meu muito obrigado, pessoal. E vou deixar vocês aqui e até o próximo vídeo.